Bem, você se lembra que Bam Bigelow, quando perdeu do Maria de luta livre para um jogador de futebol americano, acabou sendo expulso da corporação do Terry DiBiase e até agredido pelos lutadores da Million Dollar Corporation. You know, Bam Bam, it's like the old saying goes. Diz que Bigelow desmoralizou a corporação de $1 milhão. Anyway you look at it, Bam Bam, ele é um perdedor. E ninguém desmoraliza a corporação de Terry DiBiase sem pagar alto por isso. Dei três chances a ele e ele perdeu as três chances. Nos decepcionou três vezes. That's right. O Tatanka diz que é isso aí, besta das bestas. Eu me lembro da primeira vez, estávamos eu e você no ringue e tínhamos a oportunidade de ouro de ganharmos o cinturão da WWF. O que aconteceu? Você causou tantos problemas que perdemos a luta. Agora você pretende voltar? Bam, bam. Nossa próxima luta vai ter um ultimato para você. Você pagará o preço. E o Ted completa. Não nos esquecemos que você perdeu para um jogador de futebol americano que nem lutador é. Agora você está tentando ter a nossa confiança de volta. Vamos fazer um desafio ao campeão Diesel. E espere, diga-se de passagem, ele estava nas suas mãos e você acabou perdendo a luta, perdendo para ele. Veja bem, tome cuidado. Eu tenho aqui este homem, Sid, que vai nos levar a ter o peso que tínhamos na WWE. O Sid, o psicopata, temos uma decisão. E vamos lhe dar uma chance novamente. Você acaba nos traindo. Agora você vai sentir o poder e a força da Million Dollar Corporation. Vamos ganhar todos os títulos. Vamos humilhar todos os lutadores. Nós vamos dominar o mundo.